Oi, meu povo! Bora de vídeo de comprinhas. Hoje eu vim de cabelo amarrado, porque ele tá só o óleo puro. Mas eu vim mesmo assim. Eu ia me embelezar, eu ia lavar o cabelo, mas como eu tô atarefada de encomendas por aqui, eu preferi vir do jeito que eu tô mesmo e depois eu gravo um vídeo melhor. Bora de vídeo de comprinha? Vem comigo conferir o que eu comprei pra melhoria do meu estúdio. Não só do estúdio, mas da mesa da feira também, porque tem coisas pra feira também. Primeiro que eu fui no intuito de comprar apenas um tecinho e umas pérolas pra enfeitar essa encomenda aqui, ó. Foca na foto que eu vou te mostrar aqui atrás. Prontinho, eu recebi essa encomenda, a cliente mandou esta foto pra que eu fizesse o mais próximo possível, inclusive eu já comecei, ó. Ela quer no tamanho de 20 centímetros. Eu tô transformando um padrão que é de 10 centímetros para 20 centímetros. Ou seja, eu estou acrescentando carreiras para que fique maior. Ou seja, vai ficar mais ou menos assim, nesse tamanhão, né? E aí, eu precisei comprar umas coisas que estavam faltando que eu vou mostrar agora. Foca nos detalhes desta linda santinha, né? Que me disseram que é Santa Guadalupe, Nossa Senhora Guadalupe, alguma coisa assim, né? Então vem comigo que eu vou te mostrar os detalhes que eu comprei. Primeiro eu comprei essas pérolazinhas, pera aí que tá escuro, pronto, clareou. Ó, eu comprei essas pérolazinhas que foi o mais próximo possível que eu encontrei daquele detalhe que tem lá no manto rosa, né? Eu comprei 10 negocinhos desse aqui, que deu 3 reais, cada um foi 30 centavos, né, ó. Ele vai ficar lá no manto, assim, ó, são 3 de um lado, 3 do outro, e eu vou fazer um detalhe, né, pra ficar parecendo com aquela rosa. 3 reais eu paguei nesses botões que parecem pérolas. Segundo que eu comprei foram os tercinhos, né, porque eu fui no intuito de comprar apenas isso, ó, os tercinhos que ela segura. Eu vou queimar essas pontinhas aqui, a menina lá na loja queria cortar, né, eu disse, não, pode deixar, eu corto e queimo em casa. Que eu vou finalizar e eu ajusto. E aí eu comprei esse no prata e esse no transparente. Olha a diferença. Ainda bem que eu tô de preto pra mostrar pra vocês a diferença. Olha, eu paguei nesses tecinhos, eu paguei R$3,50 a unidade, mas o preço mesmo é R$3,80. Como eu comprei na quantidade, ela baixou pra R$3,50. Eu comprei 10. 5 do prata e 5 do transparente, né? Do babado aqui. Então ficou R$35 os 10. Tá aqui, ó, os 10. Porque eu pretendo fazer muitas santinhas agora pro mês das crianças, que é Nossa Senhora de Aparecida, né? Então eu pretendo fazer bastante. Esse item eu comprei, eu já estava procurando há muito tempo, pra enfeitar a mesinha lá onde eu boto na praça do Itaperi, onde eu boto lá na feira do domingo, né, que eu frequento a feira aqui do meu bairro, pra enfeitar, deixar um arzinho de chamativo, né? Essa luzinha aqui que o pessoal chama de ponto de fada, luz de fada, alguma coisa assim, ó, ó. Olha, é um cordãozinho de 2 metros, né, a moça me garantiu que é um cordãozinho de 2 metros, que eu tenho que tomar cuidado, porque ele é muito sensível, e ó, ele vai ficar assim na mesa, né, vamos dizer que vai ficar assim na mesa, ó, aí eu vou ligar aqui pra acender, ó, olha isso, parece luzinha de Natal, né, aí ele pisca assim, e ele fica aceso, é na pilha. E aí, como eu vou botar lá na praça, eu vou botar ao redor da mesinha, né? Como vocês já viram aí nos vídeos. Eu vou botar ao redor da mesinha, enfeitando pra dar aquele chama no cliente, né? Que o cliente gosta. Aí eu paguei, nas luzinhas, eu paguei R$19,90, 20 reais. E na pilha eu paguei 6 reais, né? Porque foram 2 pilhas de 3, então deu 6 reais, tá? Esse aqui foi um item que fazia tempo que eu procurava e eu vou comprar mais. Um pra enfeitar aqui o meu estúdio e talvez eu compre fita de LED pra colocar nessa risquinha aqui, ó. Dando a volta no meu gesso, né? Porque aqui a parede é de gesso. E os itens principais que eu também fui comprar, além dos tecinhos e da pérola, fora esse aqui que eu comprei de enxerida, né? Mas é porque eu já estava procurando há muito tempo, eu fui comprar sacolas, bocas de palhaço, né?
Essa daqui eu comprei grandona para os itens maiores, porque clientes às vezes chegam comprando de quantidades e eu não tenho sacola grande para botar todos de uma vez. Eu comprei R$5 dessa sacola grandona aqui. Preta por quê, Kelly? Porque eu gosto. Porque eu gosto de preto e eu gosto de roxo. Então a logomarca é roxa, mas eu gosto de preto. Então eu queria preto, só tinha preto, não tinha roxo, eu trouxe preto. E aí essa daqui é a sacola grandona, que cabe bastante itens, né, quando a pessoa compra de quantidade. E aí eu desdobrei, agora não sei mais dobrar, mas tudo bem, vamos que vamos. Que essas aqui vão ficar dentro da minha mochila. E aí, ó, R$5, são pouquinhas quantidades. Acho que não tem 10 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sacolas por R$5. Gente, tudo é caro, né? Mas fazer o quê? E aí, além dessa grandona, eu também comprei a média, que é pra quando o cliente comprar um amigurumi maior, igual esse de 20 centímetros. E já essa média, ela é roxa, né? Porque como eu falei, roxo é a minha logomarca. E a roxa, na média, já veio mais quantidade de sacola, porque é no peso. R$5 dela também. Veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Devia ter pedido mais uma pra fechar os 12, que eu detesto o número ímpar. Agora o meu toque vai ficar gritando, eu não tinha contado antes de gravar o vídeo. Mas isso não vem ao caso, é só um toque bobo meu mesmo. Então vamos lá. Depois eu comprei mais sacolas roxas no tamanho pequeno, pra caber os meus amigurumis no tamanho Funko Pop, que eles têm 12 centímetros. E essa sacolinha tem 17 centímetros. E aí também paguei R$5 no peso dessas sacolinhas pequenas que vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. E mais uma vez veio o número ímpar. Oh, nossa! Mas juntando 23 com 11, dá 34 e vira pá. Pronto, acabou meu toque. E é isso. Essas foram as sacolas que eu comprei. R$5 cada tamanho, cada cor, quantidades diferentes. Essas aqui eu vou levar pra feira, pra praça, pra todo lugar, pra quando for preciso embalar os pedidos do cliente, né? Nessas sacolas, junto com o LED, certo? Que eu comprei no mesmo lugar, eu paguei R$48,18. Porém, eu também comi dois choquitos lá, né? Tá aqui a notinha, ó. R$48,18. Paguei no Pix, né? Porque a gata estava endinheirada. Como eu falei, esse daqui dos botõezinhos dourados eu paguei R$3. Então, R$48,03,51. Mais R$35 já deu R$86. Ou seja, nessas compras eu gastei quase R$100. Mas valeu a pena porque foi investimento para o meu ateliê, para o meu local de venda nas feiras. E vai ser algo que vai chamar a atenção. Essas luzinhas principalmente, gente, porque fazia tempo que eu queria comprá-las, né? Pra deixar assim, ó, acesa, dando a volta na minha mesinha, na minha banquinha, mostrando, né, acentuando mais as cores dos amigurumis. Eu queria somente na cor dourada, mas não tinha. Então, quando chegar a dourada, eu vou comprar apenas a dourada ou apenas a prateada, que fica somente uma corzinha piscando. Ó, tá vendo que tem muitas cores? Eu não quero assim, eu quero apenas uma cor. Mas deixando assim também chamar atenção e atrai o cliente. A gente sempre busca melhorias para as nossas vendas, né? Então é isso. Tudo que eu ensinei nas aulas de foto para vocês, eu também vou ensinar na forma de atrair a clientela com o jeitinho de organizar, o jeitinho de inovar, sempre trazendo novidades para o seu negócio. Aqui já foi praticamente uma aula, né? Sacolas personalizadas, itens que chamam a atenção, né? Itens que também tenham delicadeza, atrai muito o cliente. Então é isso, esse foi o vídeo de comprinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha e republica pra me ajudar, gente. Eu quero viralizar, quase não sai. Me ajuda a bater 6K até o final do mês de agosto. Te amo, cheiro!